Olá, meus queridos! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Silent Hill 2, o cenário da Maria, nascida de um desejo, meus nobres. Para comemorar também que Silent Hill 2 Remake finalmente foi anunciado. Lembrando que tem vídeo aí no canal falando sobre isso daí. Então bora continuar essa jornada maravilhosa de Silent Hill 2. A gente já explorou essa partezinha aqui, então vamos parar esse canto aqui. Deixa eu só lembrar onde que eu tenho que ir, que como eu disse faz muito tempo que eu não jogo o cenário da Maria. Eu acho que é para esse canto aqui, porém eu quero conferir aquela porta ali antes. E vai ser bem de boa. Lembrando que nessa série a gente vai ler as paradas, vai ler os documentos, comentar um pouquinho sobre o enredo também. Que eu acho que é válido, principalmente até para a galera mais nova aí que vai querer jogar o Silent Hill 2 Remake. Explorar um pouco desse universo maravilhoso. Vamos olhar aqui também. Parece que a fechadura está quebrada. Não consigo abrir. Não tem nada para analisar aqui. Vamos subir então. O cenário da Maria, ele é um. Ele é curto, na verdade, rapaziada. Ele é um cenário bem gostosinho de jogar, porém curto. Ela fala alguma coisa desse quadro aqui? Não. Não. Cara, eu não sei se eles vão adicionar o cenário da Maria no, no remake, porém, obviamente, eu quero muito poder jogar com a Maria. Seria legal até jogar com outros personagens, tipo a Angela. Expandir mais o universo do jogo, né? Seria interessante em relação a isso. Tá, temos um manequim ali não me engano, dá pra entrar aqui também? Dá. Porém, deixa eu matar aquele manequim primeiro. Só pra gente já se livrar dele. Tchablau, tchablau. Já foi. Dali Labicuda. Dali Labicuda. Pega isso aqui. Vamos adentrar nesse quarto. Deixa eu ver o que tem para cá. Ela analisa isso aqui? Não também. Aparentemente a gente não vai analisar tanta coisa assim, não. Está trancado. Ok. Depois a gente explora esse quarto. Deixa eu vir pra cá. Eu zerei muito pouco esse cenário de verdade, acho que eu zerei tipo umas 4 vezes no máximo assim. Eu só fui zerar na verdade quando eu peguei a versão do 360, né, a HD Collection. Tá, ela tá olhando alguma coisa. Acho que é importante. Peguei um quadro branco. Ah, é pro puzzle lá. OK. Deixa eu ver se tem mais alguma parada pra cá. Aparentemente não. E ela não está olhando para mais nada. Então vamos Vazar daqui. Deixa eu ver. Aqui é a porta onde é o cara fala com a gente, é? Vamos ver o primeiro cenário aqui. A primeira fala, na verdade. Mano, esse, esse mod gráfico tá muito lindo, né? Estava jogando a versão de 360 Thank God. I finally found somebody. Can you open the door? No. But why? Is it really necessary for me to answer all your Yes. oh i didn't know that i want to be alone other people just irritate me i just want to see another human face <retention texts> <regos> <travail> Is in this town? there's no one here just monsters yes i know so, what? It has nothing to do with me. No one here means there's no one to disturb me. You want to be alone in this insane asylum? Yes, exactly. But how can you say that it's this town that's insane? Perhaps it's we who are insane. Both of us hopelessly insane. Are you satisfied? Would you leave me alone? My name is Maria. What's your name? Baldwin Ernest I'll be back. OK, muito interessante, rapaziada. Vocês notam o quanto a Maria ela tem medo de ficar sozinha? Eu expliquei isso aí um pouquinho lá no meu vídeo do Shorts falando sobre a Maria e, como a gente sabe, a Maria ela é uma representação da Mary e a Mary também nos últimos momentos de vida inclusive, ela tinha muito medo de morrer sozinha, ficar sozinha. Então a Maria, ela pegou muito dessa personalidade, ela tem medo de ficar sozinha, ela fica feliz em ver um rosto ou um, alguém. Então esse desejo absurdo dela de como que eu posso dizer? Não ficar sozinha Ela tem medo de fato de ficar sozinha Tanto que a gente vê isso aí durante a série do Silent Hill 2 inteiro, tá? Eu vou comentar um pouquinho mais pra frente Em relação ao Ernest, Porque a gente vai ter outras conversas com ele, tá? Mas por enquanto é isso daí Deixa eu só conferir essa porta aqui Ah, não interage isso aqui Deixa eu ver se ela fala mais alguma coisa Ernest. Are you there? Acho que ele não vai responder Ok, a gente tem que ir lá fazer o puzzle do, do quadro que a gente pegou, tá? Vamos lá então, deixa eu ver se eu explorei tudo aqui nessa parte. Tá, eu não explorei essa porta aqui, mas acho que tá trancada também. É, está trancado. Ok, então exploramos tudo aqui. Deixa eu descer então. Cara, eu até esqueci desse barulho, eu já até fiquei um pouco <laughs> assustado, tá? Vou falar para vocês que eu tava esquecendo desse som. Principalmente, sei lá, eu acho que eu nunca joguei esse jogo no headset Eu sempre joguei na TV Faz pouco tempo que eu comprei o headset, inclusive Cara, jogar Silent Hill com o headset Você nota o trabalho que tem a, a, a... como que eu posso dizer? A ambientação sonora do jogo, né? Ah, eu tenho que lembrar agora, rapaziada Que eu não lembro agora para onde eu tenho que ir Eu sei que é nessa sala E eu sei que eu tenho alguma interação em relação... Acho que essa porta Deixa eu ver aqui Espero que eu não sei onde que é pra ir, rapaziada. Eu sei que eu tenho que ir num jardim, alguma parada assim. Pra gente analisar aqui se eu fui em todo lugar. é que eu não lembro pra onde é pra ir mesmo. Eu tem... Uh, aqui, ó. Isso aqui caiu. Ah, isso mesmo. Calma aí, eu queria ler o que ela falou. Deixa eu ver aqui. Ok. Por alguma razão, tem uma escada na lareira. Também consigo ver é, ver algo que parece um buraco desejo, desejo subir a escada, sim Como é que a dicção tá dando umas bugada aqui, nervosa Ela tá olhando alguma coisa Acho que é o puzzle, né é Tem um, um diário aqui E eu acho que tem mais alguma coisa para cá é que Ela tá olhando muitas coisas Deixa eu ver isso aqui primeiro Ah, é o quadro, na verdade A gente tem que colocar os quadros ali e fazer tipo um, um desenho Alguma parada assim Deixa eu ver se ela analisa alguma coisa para cá. Tem um lugar bem bonito, né? Olha a ambientação desse lugar. Nervosa, rapaziada. Vamos dar uma olhada aqui, então. Tá. Tem um recuo quadro no centro da lápide. E em cima tem um epitáfio cuidadosamente esculpido. Junto com você, a alegria morreu. Tudo o que resta é a aflição. Em um futuro de, manhã, de amanhã sem sentido. Mas eu nunca vou desistir. Porque quero ver o seu lindo rosto de novo. Porque quero implorar pelas bênçãos dos deuses. Eu vou esperar por esse dia. Quando as tábuas cobrirem tudo, toda a tristeza também será coberta. Mas também que meus olhos retornem à realidade. Eu vou ter que engolir toda a dor. Ok. Aí tem que colocar essas tábuas que a gente pegou. Tem uma chave que a gente vai pegar. Não importa o quanto eu tento, não consigo tirá-la. Ok, então. Eu meio que lembro desse puzzle. Eu sei que o vermelho eu acho que deixo por último segundo. Tá bom. vou Colocar o branco primeiro. E aí deixa eu ver qual vai ser a resposta. Senão não tento de outra forma. Ah, o quadro foi inserido. Remover o quadro? Não. Deixa eu, então colocar o esse aqui. Não. Nossa, calma aí. Fiz merda, fiz merda, rapaziada. Ele perguntou agora. Deixa eu remover esse quadro aqui primeiro. Tá, coloca o branco primeiro. E aí a gente coloca esse aqui, ok? Ele vai perguntar. Serir como está, ok? Tá tranquilo. Agora a gente vem e insira o vermelho. O vermelho é o único que eu vou mudar. Tá? Ok, vamos. Não, é que eu vou apertando muito rápido o botão. Eu fico spamando o botão igual louco e acabo colocando o quadro errado. Não, não quero remover o outro, não. Quero colocar o vermelho em 90 graus. Agora eu só não lembro qual que é o 90 graus que eu tenho que colocar. A direita ou a esquerda? Vou colocar esse aqui, vai. Tá, não é esse aqui. Deixa eu colocar então do outro lado. E agora coloca a esquerda aos tá, os três quadros, beleza, foi isso aí mesmo, tranquilo. Eu peguei a chave do Acácia, acho que é isso aí, Acácia, da Acácia. Agora a gente vai ter acesso àquele quarto do Ernst, se eu não me engano, acho que é isso. Ela comenta mais alguma parada em relação a isso? Eu acho que não, é, os três quadros foram inseridos. Ok, vamos embora daqui então. Não vai ter tanto puzzle assim nesse modo. Inclusive, na verdade, vai terminar rápido, tá? É por isso que eu vou tentar segurar um pouco essa série, tá? Em relação à parte da gameplay. Eu só não lembro se vai ter outro save. Vamos fazer o seguinte? Vamos conferir lá a porta. E aí depois eu vejo o que eu faço em relação a salvar o jogo. Aí tá na versão de PC e eu posso salvar a qualquer momento. Então pode ser uma boa ideia. Vamos aqui no bagulho do Ernest. Ou não é aqui? Eu acho que não é aqui, na verdade. Não, não é aqui, rapaziada. Deixa eu só ver onde que é, então. Tava jurando que era no quarto. Ah, não, é esse aqui da frente mesmo. Não, não é esse aqui também, não. Calma aí que eu não lembro agora. Deixa eu ver, pra cá tem uma porta. A gente não tem acesso a, acesso a... Ah, tem uma porta ali, ó. Aqui, ó, no final do corredor. Acho que é ali mesmo. Eu lembro que eu fiquei perdido nessa parte É a primeira vez que eu joguei. Vamos pra lá, então. Vamos de boas. É isso mesmo, tá certo. Ver se tem algum inimigo aqui. Ela não tá olhando para nada. Cara, que cenário maravilhoso, né? Ok, nenhuma interação aqui. Vamos seguir pra cá. Ela tá olhando pra alguma parada aqui. Vamos examinar essa sala que ela pode comentar sobre algumas coisas. A estante está cheia de contos de fada e outros livros infantis. Calma aí. Tenho certeza que nunca os li, mas parecem familiares. Ah, parece que a fechadura está quebrada, não consigo abrir. OK. Munição sempre muito bem-vinda. Não, na verdade eu peguei fósforo. Cadê? Ah, peguei uns fósforos. Ah, se não me engano, a gente vai ter interação com alguma parada. Eu não lembro muito bem os puzzles desse, uma cama pequena para uma criança, OK? Como eu disse, eu joguei muito pouco. Uma boneca está na cadeira. Observando melhor, ela está nojenta. Quem morou aqui deve ter realmente gostado dela. Vamos analisar isso aqui. Animais de pelúcia. Estão enfileirados na estante. Nada de interessante. Espera. Isso é um ursinho de pelúcia? Não parece bem feito, mas é uma gracinha. Acho que a Laura ia amá-lo. Ela ama ursos. Laura? De quem estou falando? Entendeu, rapaziada? A Maria é uma representação da Mary. Então ela lembra das coisas que a Mary. Mais ou menos, né? Ela, ela associou a uma lembrança com a Laura. A gente sabe que a Laura é uma amiga da, da Mary, lá no tempo de hospital. Então é bem interessante, parece no, no, no cenário principal de Silent Hill 2. Então é bem legal essa conexão com a personagem. Esse calendário é de 10 anos atrás, do mês de novembro. Então. Acho que a gente já examinou tudo, ela não tá olhando para mais nada. Vamos então vazar daqui. Será que ela analisa esse quadro aqui? Tá. Tem alguma coisa quebrada aqui. Não também. Deixa eu ver o que mais tem aqui para analisar. Acho que mais nada, na real. Vamos para cá, então. Opa. Tá, ok. Deixa eu analisar aqui. Ela não fala... Ah, tem uma vela aqui. Beleza, a gente acende ela com fósforo isso mesmo. Que se faça a luz, né? OK. Tem algo debaixo da cadeira. É um cartão de aniversário para o meu querido papai. Feliz aniversário de Emily Baldwin. Eu peguei um cartão de aniversário e um presente. É um monte de lixo, não tem nada útil. Não tem nada de útil. Inclusive esse cenário aqui, ele me lembrou muito a primeira vez que eu cheguei nele, o Alone in the Dark, o primeirão, lá, aquela primeira parte que você nasce lá na parte de cima da mansão. Me lembrou bastante essa parte do cenário aí. Eu gostei bastante em relação a isso. Não sei se a galera vai concordar comigo, mas parece um pouco. Dá um. Uma leve lembrança. Eu não sei se os desenvolvedores quiseram se inspirar em relação a isso. parte da mansão, esse toda me lembra um pouco a mansão do... Do Alone in the Dark primeiro. Tá, um monte de lixo. Eu não sei se tem mais alguma coisa para cá. Deixa eu só ver se a Mary olha para alguma coisa. Mary, não, Maria, né? Maria barra Mary, dá para dizer dessa forma. Ok, ela não tá olhando para nada. E agora acho que a gente tem que levar isso aqui lá pro, pro Ernest. Ah, não tá olhando pra. Cara, esse mod tá maravilhoso, né? Tá muito lindo. Ok, vamos lá então. Ok. A criança falou, né? Para o meu pai. Aí a gente vai ligando a história, né? O Ernest, no caso. Deixa eu ver se não tem nada aqui, porque às vezes pode aparecer algum bicho. E a sombra da, Mary, da Maria deu uma leve bugada. Caralho, um bicho aqui. Eu sabia que ia aparecer um bicho, porém eu não estava lembrando onde exatamente. Não. Quase que eu usei a cura sem querer. Não. É para carregar a pistola. Obrigado, Maria. Vamos lá dar o um presente para o Ernest. Deixa eu ver, tô indo pro caminho certo. Ah, tô. Um pouco perdido em relação à mansão. Caralho! Esqueci do bicho também. foda -se. Esqueci de todos os bichos, basicamente. Fui seco aqui. Ok. Carrega essa pistoleba e dá o um presente para o papo. Quem teve acesso a. Ao bagulhetes aqui? Porém, eu queria ir lá salvar antes, na real. Eu acho que eu já vou finalizar por aqui, tá, rapaziada? Vamos fazer o seguinte. Próximo. Ela tá olhando alguma parada. Vou aproveitar e pegar tudo aqui. E aí eu vou lá salvar o game. E aí a gente continua no próximo vídeo. Senão vai ficar extremamente curto porque o cenário também é curto, tá? não vai ter muitos vídeos essa sériezinha aqui. E aí a gente já começa a tá olhando alguma coisa. Oita porra, calma aí meu querido. Deu uma leve bugada ali no no bicho. Só uma leve. Nada demais. Tá, eu vou salvar aqui porque eu não lembro onde fica o save desse cenário. Salvar. Sei lá, salvar aqui porque só para ter um backup, né? Vai que o save aqui do OBS corrompe. É, rapaziada, é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Mais um videozinho da nossa série de Silent Hill 2. Eu estou extremamente empolgado para o remake do Silent Hill 2. Inclusive tem vídeo aí no canal, confere aí em relação a tudo isso aí. Eu ficando por aqui, um grande abraço. Fui, meus queridos, segue lá na Roxinha. Estou fazendo live lá também. Toda terça, quinta e finais de semana, a partir das 9 horas. Coloca tá do caralho, tá? Beijos, fui, meus queridos.